Ó, considere as proposições a seguir. P1, P2, pá. Com base nessas informações, julguei o seguinte. P1, então P2 é uma contradição. Ou seja, ele está falando que P1, então P2 é falso, né? Contradição é falsa. Vamos lá. Vamos julgar aqui se é verdadeiro ou é falso. P1, 5 não é par. Verdadeiro. Porque 5 é ímpar, né? P2, 5 é um número ímpar. Verdadeiro também. Correto ou não? 5 não é par. Verdade. Ele é ímpar. 5 é um número ímpar. Verdade. Agora vamos lá. Eu tenho que, agora que eu já sei, eu tenho que botar aqui, ó. P1 é verdade. P2 é verdade. Show de bola? Depois que eu coloquei, eu penso no conectivo que está aqui. Qual o conectivo que está ali, né? O centão? Como é que é a tabuada do centão? Galera, tem que estar na mente a tabuada do centão. Vera Fischer é falsa. Ou seja, o centão só é falso quando tem VF, Vera Fischer. Aí você vai perguntar, ó, tem a Vera Fischer, VF? Não. Então o resultado é verdadeiro. Então isso é falso? É uma contradição? Não é, galera, não é uma contradição. Então, o nosso item está errado. Show de bola?